Vaga essa questão na mandrela de sacara e sacara! Ali no teu ar, vai! Vaga essa partida! Jesus! Vaga essa questão na partida! Jesus! Vaga a comida o toda a grande sacara e sacara! Ali no teu ar, vai! Vaga a comida o toda a grande sacara e sacara! Ali no teu ar, vai! Vaga a comida o toda a grande sacara e sacara!